Oi, Anjo, eu sou a Liz. Tipo, tudo bem com vocês? Hoje a gente tem um vídeo que vocês viram pelo título, que não é um vídeo muito assim, vou te dizer, fácil de fazer, é um vídeo difícil. Será fácil ou difícil? Eu acredito. Pior ainda é que eu tô praticamente sem voz, que como vocês sabem, eu faço live todo dia lá no Facebook, fb.gg/mentequendeoficial, tá aqui embaixo. Provavelmente nesse horário que você tá vendo esse vídeo, eu estou fazendo live. Vem conversar agora, Landinha. Mas não é porque a gente não tem voz que a gente não vai gravar esse vídeo pro canal, porque é um vídeo importante, porque é um vídeo de um assunto que eu já falei, que eu já abordei aqui, mas esse tipo de coisa é sempre bom a gente abordar e abordar ainda com mais informações pra fazer você que tá aí do outro lado assistindo essa maluca aqui, refletir um pouco, botar a mão na cabeça e talvez. Ou talvez você não concorde com nada que eu vou falar aqui, não tem problema também, comenta que a gente vai debater civilizadamente, né? Civilizadamente, sem ofensa, sem nada, pelo amor da deusa. Então, gente, então hoje eu vou falar sobre namorado ou namorada que descobre que é uma pessoa trans. Pois é, então hoje eu vou falar quando o namorado, a namorada descobre que seu parceiro, sua parceira, meu Deus do céu, na verdade seu parceiro não é parceiro, é uma parceira, e sua parceira não é parceira, é parceiro, entenderam? Pois é, porque desde que eu criei esse canal eu sempre recebo essa mesma pergunta: mente, meu namorado tá se descobrindo trans, que eu faço? Mente, minha namorada tá se descobrindo trans, eu não sei muito bem como agir. E o mais importante, mente, eu não gosto de mulheres, e meu namorado tá se descobrindo uma mulher, se eu acabar com ela, porque agora eu me confundi, peraí, o namorado. Se eu acabar com o meu namorado, eu vou ser PNC, que a gente não pode falar a palavra aqui, você entendeu. E eu sou uma pessoa trans, então uma pessoa trans vai te dar essa resposta. Claro que eu não sou a dona da verdade, eu vou dizer o que eu acho, tá? E o que eu acho é um pouco sarra, brincadeira. talvez não, cada pessoa tem, né? Então se você ainda não é inscrito ou inscrita neste canal, clica no botão inscreva, você faça parte do Vale, ajuda essa louca aqui a chegar aos 2 milhões de inscritos. Se você já é inscrito, um beijo também, de você é maravilhoso, maravilhosa, obrigada novamente por estar aqui comigo. Sério, eu fico muito feliz quando eu vejo você aqui comentando, dando like, interagindo em todos os vídeos. Sério, você é massa. Comam frutas. Ai, mas eu já sei, você achou que era meu namorado que estivesse transicionando, né? Meu namorado, que meu namorado tivesse se descoberto uma pessoa trans. Não, gente, na verdade, meu namorado não se descobriu trans. E se descobrisse trans, eu não sei como eu reagiria. Porque até onde eu sei, eu gosto de meninos. E se meu namorado se descobrisse uma mulher trans, seria complicado. E vocês sabem que eu sempre abordo aqui que a gente tem que se colocar muito no lugar da outra pessoa. Se uma pessoa tá num relacionamento, a outra pessoa também, né, tem ali sentimentos. Então, a partir do momento que uma pessoa vai mudar toda a sua vida, porque a gente, meu anjo, minha anja, quando a gente transiciona, quando a gente se aceita do jeito que a gente é, nossa vida muda. Então, a gente praticamente vira uma outra pessoa. A gente continua a mesma pessoa, mas a gente vai virar a pessoa que a gente sempre foi. Você entendeu? Eu tô muito confusa, não sei. Então isso acaba afetando também a pessoa que tá no nosso relacionamento e todas as pessoas à nossa volta. E aí a questão, claro que é muito importante a gente tá sempre pensando na pessoa trans, porque é ela que vai carregar o maior fardo, né, de toda a pressão da sociedade, todo o preconceito. Mas o namorado, a namorada, o marido, a esposa, a família, a gente pode até fazer um vídeo à parte depois, porque a família tem obrigação, né? Mas a esposa até um momento tava com uma pessoa, e daí agora essa pessoa vai ser outra pessoa pra ela, né? Pra ela vai ser outra pessoa. Porque, por exemplo, uma mulher trans antes da transição, que ela ainda é vista como um homem pela sociedade, tá namorando uma outra mulher. Essa mulher provavelmente seja hétero, então a partir do momento que o namorado dela vai, né, começar a transição, ela vai começar vendo toda aquela mudança, o peitinho crescendo, a troca de roupa, os trejeitos muitas vezes mudando drasticamente. Você fala trejeitos? Essa palavra é certa? Eu, assim, não sou muito boa em português, como vocês veem, né? Mas você entendeu? Tipo, o jeito da pessoa, assim, muda muito, né? Eu não era assim do jeito que eu sou antes da minha transição, por exemplo. Então é muito complicado, por exemplo, pra essa mulher que tava namorando esse, entre aspas, homem, ver tudo isso. E muitas vezes ela não sente atração por mulher. E aí que vem o boom da questão: o que que eu faço agora? Porque o meu namorado, na verdade, é uma namorada, tá transicionando. Bota na sua cabeça, dá suporte pra essa pessoa. Sim, porque essa pessoa era seu namorado, essa pessoa
passou uma parte da sua vida. E você sabe que se você não dá suporte, praticamente ninguém vai dar suporte. Porque a gente vive numa sociedade muito julgadora, né? Então você tem que dar suporte, tem que ajudar, tá ali do lado. Mas você também tem que pensar em você, no seu sentimento. Eu acabei de babar, não sei se você viu minha babinha correndo na câmera. Pode limpar seu rosto, pode, eu deixo. E sua namorada, que agora né, tá transicionando, ela vai ter que entender. Talvez você não curta mulheres, você não se atraia por mulheres. E ela não pode querer te prender nesse relacionamento. Ela não pode ficar braba, por exemplo, por você querer acabar com ela por causa disso. Ela pode ficar braba com toda certeza se você for preconceituosa, se você for transfóbica, se você tratar ela mal, né? Pois é, eu acho, eu super entenderia que se uma pessoa que tava comigo antes da minha transição não quisesse continuar comigo depois, agora, né? É uma escolha dela, ela não sente atração por mim agora, do jeito que eu sou. Ela tem que ser feliz, ela tem que encontrar alguém que ela sinta atração. Porque na teoria é muito bonito. Ai, o amor supera tudo, com amor a gente consegue tudo, né? Blá, blá, blá. Por exemplo, eu já vi vários casos. Gente, eu tô suando que tá muito quente. E eu não posso ligar o ventilador porque senão vai dar barulho pra vocês, mas voltando. E eu já vi vários casos de pessoas que namoravam com uma pessoa antes da transição. A pessoa transicionou e a pessoa continuou casada, com os filhos e tudo mais. Eu acho isso lindo, isso seria o mundo perfeito. Mas infelizmente não é assim. Pessoas que não conseguem lidar com isso. E não é por isso que essa pessoa que não consegue lidar com isso é uma pessoa ruim, sabe? Escreve o que eu tô te falando, garota trans, garoto trans que tá me escutando. Você não está sozinha, você não vai ficar sozinha no mundo. Se seu namorado, sua namorada não vai conseguir continuar com você por você tá transicionando, por ela ser uma pessoa heterossexual, e a partir do momento que você tá transicionando, ela se tornaria ou gay ou lésbica, porque daí você vai começar a ser visto como mulher, você vai começar a ser visto como homem. Vai ter pessoa que vai gostar de você por você ser uma mulher, por você vai ser um homem. Porque existe muita mina lésbica, muito mino gay, você não vai ficar sozinha. E daí vem o ponto alto da questão. Eu vejo muita gente falando, eu já vi gente fazendo isso, e eu acho isso a coisa mais tenebrosa do mundo. Pessoas que sabem que o namorado ou a namorada é uma pessoa trans e quer começar a transição, e fala pra pessoa que se ela começar a transição, segura aí que agora vai cair uma bomba. Vai cair a bomba. Se ela começar a transição, o relacionamento vai acabar. Então ela não pode começar a transição pra eles continuarem juntos. Se você falar isso pro seu namorado, pra sua namorada trans, você é um tremendo babaca, você é uma tremenda idiota, porque você não pode barrar a vida de uma pessoa pra ela continuar junto com você, porque essa pessoa que tá do seu lado, ela não é sua propriedade. Você é livre pra ir e vir. Você não vai conseguir namorar com uma mulher, você não vai conseguir namorar com um homem, porque agora você entendeu que seu namorado, na verdade, é uma namorada, é uma mulher. Se você não vai conseguir, fala a real pra ela. Fala a real, diz que você vai dar o suporte, porque ela vai precisar de suporte nessa hora. Ela tem que saber que você vai estar do lado dela, vai ajudar, vai escutar ela quando ela precisar ser escutada. Mas joga a real pra ela, falando que você tem que encontrar uma pessoa que vai preencher as suas necessidades, assim como ela vai ter, e ela vai encontrar uma pessoa que vai preencher as necessidades dela melhor do que você, porque você não consegue preencher as necessidades dela, não é verdade? Então o que você deve fazer a partir do momento que seu namorado, sua namorada, se descobre uma pessoa trans, ficar do lado dela, isso independente de você continuar um namoro ou não. E daí você coloca na sua cabeça, será que eu vou sentir atração? Será que eu conseguiria namorar uma mulher? Se você tá em dúvida, tenta também, não vai acabar o namoro assim. Se você ama muito essa pessoa, talvez você tentando, você veja que realmente o gênero dela não importa e você ainda a ame mais, né? Porque daí você vai ver que ela, quem ela realmente é. Não custa tentar, mas se você no fundo do seu coração você sente que não vai conseguir, que você não vai conseguir mesmo, termina esse relacionamento, porque tem que deixar a pessoa livre pra ela ser quem ela é. E eu falei, gente, eu falei demais. Se eu fui um pouco grossa, um pouco brusca nesse vídeo, comentem também. Se você não concorda com o que eu falei aqui, comenta que a gente pode debater. Talvez você me mostre outro ponto de vista. Se, por exemplo, meu namorado transicionasse para uma mulher, o namorado ia ficar bem bonitinho, né? Ele ia ficar bem bonitinho. Mas eu não sei se eu sentiria a mesma atração que eu sinto por ele agora. Então daí eu ia ter que ver como é que ia ser. E se, por exemplo, toda a atração acabasse, né? Porque vamos combinar que é importante também ter os momentos, né? Eu ia dar todo o suporte pra ela, mas ia acabar o relacionamento, ia procurar outra pessoa pra entrar na minha vida, porque o ser humano é assim. Então galera, esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Meu cenário ainda não tem nada, né, como vocês podem ver, eu posso até voar aqui, tá com um pouco de eco, porque eu ainda não consegui montar essa parte da casa, mas esse aqui que eu vou gravar esse tipo de vídeo, porque é o lugar que dá menos eco. Tem uma playlist aqui do lado com diversos outros vídeos pra você assistir. Se você assistiu esse vídeo até agora, comenta, arrasou,
Gatinha Rosa. Nossa, adorei. Arrasou Gatinha Rosa pra eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. E se por acaso você ainda não é inscrito ou inscrita e assistiu esse vídeo até agora, trate de se inscrever, porque se você assistiu até agora, que esse vídeo foi um pouco longo, você gostou de mim, né? Me segue no Instagram, me segue nas outras redes sociais e vem pra live no Facebook, fb.gg/MindKidOficial. Provavelmente estou online lá agora, vem bater um papo, fala se você concorda ou não, diz que veio desse vídeo, vou ficar muito feliz. Um beijo, Mandy.